Boni fica a 45 quilômetros de Dijon, 150 quilômetros de Lyon e 312 de Paris. Dentro dos muros da cidade vivem cerca de 22 mil habitantes e, se contarmos dentro e fora, cerca de 52 mil. Virou cidade autônoma em 1203 por decisão de Eudes III, Duque de Bourgogne. Em 1884, foi criada aqui a Escola Prática de Agricultura e Viticultura, a VIT, hoje Lycée Viticole de Beaune. Aqui estão as famosas Maisons Champy, Louis Latour, Louis Jadot, Bouchard Père et Fils, Joseph Drouin, entre outras. Aqui está também o Hospice de Beaune, construído em 1443.